dizer. Quando chego no riacho, vou metendo a mão por baixo, procurando um girassol e dançando pelo short, dando cheiro no cangote, debaixo dos lençóis. Já se foi a lua cheia, já é meia-noite e meia, até logo, até mais ver. Se eu morasse aqui pertinho, nego, todo dia eu ia te ver. Se eu morasse aqui pertinho, nega, todo dia eu ia te ver. Se eu morasse aqui pertinho, nega, todo dia eu ia te ver. Lhe trazer um par de cheiro, nega, pra derramar em você. Veste teu vestido novo, nega, vamos, veste antes de chover. Bota teu vestido novo, nega, se tirar me dá prazer. Quando chego no riacho, vou metendo a mão por baixo, procurando o girassol. Eita, que é assim que a gente começa o programa da comunidade de hoje. Com muita música, muita alegria, muita felicidade. Hoje o programa é especial, como todos os programas da semana e como sempre. A gente sempre faz programa bem caprichado para vocês. E hoje a gente está recebendo um pessoal muito especial. Todo dia eu ia te ver. O problema é eu querer cantar junto. Aí quando a gente quer cantar junto, o pessoal manda a gente calar a boca lá dentro, entendeu? Calma, pessoal, eu sei que não dá pra ser cantora, mas de vez em quando a gente arranha, viu? São 11 horas e 9 minutos, a gente tá recebendo música no programa da comunidade, a gente vai tentar fazer isso durante toda a semana, viu, minha gente? Porque essa semana é especial, semana de Natal, e vai ter que ter música, vai ter que ter show, que é a semana toda de muita comemoração. Hoje a gente está recebendo aqui nos nossos estúdios o Fabrício, o Marcos e o Paulo. Daqui a pouco eles voltam a cantar, viu, na passagem de bloco. Você fica aí do outro lado que a gente vai ter muita animação no programa de hoje. Antes de mais nada, quero mandar um beijo especial, que a gente manda beijo para todo mundo aqui sempre. E eu preciso mandar um beijo muito especial para o Luiz Armando, que está aqui fazendo aniversário hoje. Obrigada sempre por tudo, viu, caboclo? Sempre, tu e toda a família, viu? Um grande beijo, feliz aniversário, muita alegria. Que o filhote seja sempre lindo, com aqueles olhos azul, e tenha muita saúde, seja muito estudioso e seja um vitorioso. Parabéns, tá? Dudu Razak Rocha, sempre essa dupla dinâmica, né, amigo? A dupla. 11 e 9, vamos embora lá, minha gente. Vamos embora mandar. Tem mais beijo aí? Alguém quer mais beijo? Ah, sim! Confra! A Confra dos Cinegrafistas, que aconteceu ontem. Gato Júnior hoje estava boçal, boçal, boçal. Olha aqui, ó. Olha Gato Júnior aqui. Vem cá, Gato Júnior. Vem aqui, Gato Júnior. Vem cá. Vem cá. Né? Mostra aqui o Gato Júnior aqui. Olha aí, ó. Uma boçalidade. Todo mundo lá. Olha Amaral Augusto, que Amaral Augusto, antes de ser apresentador, foi repórter cinematográfico. Então tava lá entranhado, lá na turma dos cinegrafistas. Olha ali, todo mundo ali, teve até lembrança. Olha o Mário Marcelo, Gato Júnior fazendo... Tu que é o líder, né? Desse bando? Tu que é o líder, né, Gato Júnior, desse bando? Ei, cara, tu tá com a mesma camisa de ontem, bicho? Tu... A Né não deixou tu entrar... Ei! A Né não deixou ele entrar em casa depois dessa bagaceira toda, né, minha filha? Você precisa entender, os homens precisam disso, precisam confraternizar, eles precisam conversar entre si. Deixa ele entrar em casa hoje. Pronto, já arrumei tua vida, tá? Vê se depois aí fala lá com a Né, compra flor, chocolate, coisa assim. Um beijo pra todo mundo. Amaralzinho, eu tô morrendo de saudade, viu? Semana que vem tu tá aqui, aí eu entro de folga. A gente só vê no ano que vem. Pra quem é? Meu Deus, eu tenho que mandar um beijo pro... Pera aí, rapidinho, Carlinhos. Pro Eduardo Negreiros Lima. Encontrei com ele ontem no Sonho de Natal, que a gente fez aqui a entrada ao vivo, outra aqui no Jet. Encontrei com ele ontem. Meu Deus, eu esqueço de mandar esse beijo. Pera lá. Pera lá, muita calma nessa hora. Eduardo Negreiros Lima, que ontem tava lá com o pai dele, que trabalha na Bertolini. Ontem aconteceu uma coisa muito chata na Bertolini, mas ele tava lá ontem no Sonho de Natal, disse que assiste o programa todos os dias e queria, porque queria um beijo. Eduardo... Na 3. Ok, hoje tá tudo invertido aqui, viu? Um beijo, Eduardo. É uma criança linda, toda assim, bonitinha. E tava ontem lá no Sonho de Natal. E ele disse que tinha que mandar o nome direito. Eduardo Negreiros Lima, que é pra todo mundo saber que era ele. Tomara que eu não tenha errado o nome, que eu anotei. Vamos lá. Aniversário de quem? Eliseu, Souza. Quem é o Eliseu? Teu parente, até o enteado. Olha, Eliseu, feliz aniversário, muitas felicidades. Vou mandar um beijo pro Eliseu também.
enteado do nosso querido Carlinhos, tá fazendo aniversário hoje, eu quero um pedaço de bolo. Só que tô avisando. Sabe que eu preciso pedir bolo sempre, né? Arruma um frango e uma farofa, Eduardo Asfora tá dizendo aqui. Vamos lá, minha gente, você que tá aí do outro lado, vamos falar aqui do nosso Agora Impresso 3 também. Eita, hoje tá trabalhando, Caboclo. Hoje é contigo, Caboclo. Esse aqui é o nosso Agora Impresso de hoje. A gente traz para você aí o Agora desta terça-feira, 22 de dezembro de 2015, edição de número 1287. Só o que interessa para você em mais de 1000 pontos de vendas espalhados por toda a cidade e você fica muito bem informado com o seu Agora Impresso, tá? E a gente destaca aí a manchete de capa, homem é torturado e executado com 16 tiros. É destaque também hoje aqui no programa da comunidade. Essa denúncia, né? E a gente traz para você aqui as informações do nosso Agora Impresso, que está aí todos os dias, bem cedinho, para você ficar muito bem informado, indo para o trabalho, indo para a escola, quem está trabalhando, quem está em casa de férias, também compra o Agora quando vai lá na padaria comprar o pão, não fica sem a informação. Vai, compra o Agora e fica muito bem informado. O que é que vem, diretor, pela frente? Chuva! Olha, gente, eu acho que o que era para ter chovido em novembro, que não choveu, hoje caiu a tempestade já ganhando tempo lá de novembro. Choveu demais na cidade. Quem tiver ocorrências aí de hoje, manda os vídeos pro nosso WhatsApp 981-16-3529. Essa que você tá vendo aí foi um alagamento que aconteceu na rua Cecília Mendes, em frente do condomínio Ponta Negra. Olha como ficou essa rua. Completamente alagada, esgoto transbordado. Uma informação aí, olha, que a gente está vendo aí, clara aí, de que eu acho que tem um igarapé que passa por ali, não foi isso? E acabou transbordando, e aí a gente está vendo aí a rua completamente transbordada, muito lixo, acho que no esgoto, a gente vê que tem lixo ali, ó, no cantinho, olha aqui, ó, o canto da árvore aqui, todo cheio de lixo, e isso acaba entupindo os bueiros e acaba ocasionando isso que você está vendo aí. Chuva torrencial na cidade hoje, está desaguando ali na lateral, a gente vê aí a água da rua Cecília Meirelles, e aconteceu aí hoje cedo por causa dessa tempestade aí que deixou todo mundo preocupado. A gente tem informações aqui do IMET que foram registradas aí 18 milímetros, tá? 18 milímetros de chuva, dados da estação automática do IMET. Olha aí, você está acompanhando aí. Ok, informação do Cipão, o diretor também colocando aqui agora. E a gente viu aí que foi uma chuva entre 6 e 7 horas da manhã, mas que deixou uma dor de cabeça danada. Quem teve informações, quem teve a rua alagada, quem teve qualquer tipo de problema aí no seu bairro, pode entrar em contato conosco também pelo 981-16-3529. Esse é o nosso telefone para contato, para você que quer ficar aí muito bem informado. Ingrid, vem cá, minha filha. Vamos mostrar essa escova. Ei, vem cá, olha aí. Se arruma toda, toda linda, né? Tamo. Já parou de chover, o frio já desceu, né? Tá bom, vai te volta, vai. Olha só, vamos lá, vamos falar do nosso Avancard. Hoje você que tá aí do outro lado, Avancard, tá, minha gente? Hoje você que tá aí do outro lado, eu já tô aqui com o meu cartãozinho. Está aqui em minhas mãos, que eu não me separo dele, só às vezes quando eu esqueço. Que aí eu pego o cartãozinho da Cris. Dá um look aqui, por favor. Eita bagaça, olha aqui, ó. Esse aqui é o meu cartãozinho, ó. Márcia Lasboa Martins. Faltou o Teixeira Souza, tá? Mas como eles pegaram o meu nome de quando eu entrei aqui na TV e tudo, ainda tava com o meu nome de solteira. Mas tá aí, Márcia Lasboa Martins. Você confere aí o seu Avancar, como eu tenho o meu, desbloqueado, ativo. Você sabe que o seu Avancar você usa aí numa rede de estabelecimentos aí ilimitada. Tem um monte de loja, farmácia, mercadinho, postos de gasolina que você pode usar o seu Avancar. E tem mais, viu? Você que é dono do seu estabelecimento, dono do mercadinho, não deixe de comprar a maquininha Avancar. A maquininha que passa aí o cartãozinho Avancar aceita os principais cartões da cidade aí do Brasil. Mastercard, Credit Card, tudo isso Visa, e você pode também passar o seu Avancar. É muito mais barato, viu? Você dono de estabelecimento. Não deixa de participar. A gente entregou ontem aqui, mostrou ontem o ganhador da promoção da semana, levou R$1.000, comprou no supermercado legal, super legal, e a gente ontem lançou mais uma campanha, né? Você que tá aí do outro lado, tem o seu cartão e está. Você que tá aí do outro lado, tem o seu cartão, tá com ele desbloqueado e ativo. É importante que se diga isso. Você precisa estar com o seu cartão ativo, tem que estar fazendo compra no seu cartão.
ok? Você pode ganhar R$500 por dia. Tem uma comissão lá no Avancar, que fica a sede lá no centro da cidade, para poder escolher os cartões desbloqueados e ativos. E todos os dias a gente vai trazer um nome para você. E o nome de hoje que a gente traz aí é o João Adelino Pereira Sebastião. A comissão escolheu o João Adelino Pereira Sebastião. Então, João, olha só, você que está aí, tem o seu Avancar, traz o seu Avancar. Só recebe o prêmio, R$500 em créditos no seu Avancar. Você tem que vir amanhã aqui no programa, senão o crédito não cai no seu cartão, ok? Então, olha, você, João Adelino Pereira Sebastião, que tem o Avancar, traga a identidade e vem amanhã aqui no programa para a gente fazer aí a entrega do seu crédito Avancar amanhã aqui no programa. Então, não dorme não, porque Avancar você só tem a ganhar. Vamos lá com mais música, esse é o programa da comunidade da terça-feira, 22 de dezembro de 2000. E 15, tá acabando o ano, mas a gente vai passando essa semana de Natal com muita música. Marcos, Fabrício e Paulo, o Agora desta terça-feira já está no ar. Amor da minha vida, daqui até a eternidade, nosso destino foram traçados da maternidade. Paixão cruel, desenfreada, trago mil rosas roubadas pra desfrutar minhas mentiras, minhas mancadas. Exagerado, jogado seus pés, eu sou mesmo exagerado. Eu adoro o amor inventado. Eu nunca mais vou respirar se você não me notar. Eu posso até morrer de fome se você não me amar. E por você eu largo tudo, vou mendigar, roubar, matar, até as coisas mais banais. Pra mim é tudo, nunca mais. Exagerado, jogado seus pés, eu sou mesmo exagerado. Eu adoro o amor inventado. Vou mendigar, roubar, matar, até as coisas mais. Pra mim é tudo, nunca mais. Exagerado, jogado seus pés, eu sou mesmo exagerado.